problemas com o panda tímido. Podemos ajudar. De boa. A passeadora também precisa de ajuda com os cãezinhos. Podemos ajudar. De boa. De boa, vamos suar muito e bonecas nem suam. A gente consegue. Tudo bem se estressa quando a vida enrolar. Não esconde seus sentimentos, pode deixar rolar. Tenha paciência, espere o melhor momento. Devagarinho e sempre é a nossa essência. É o seguinte, tudo que é bom leva tempo. Até canções a gente escreve palavra por palavra. Devagarinho. Ajude com o senhor no pé. A praia limpa manter. Vamos, pandas, vamos. Não há o que temer. Continue rumo à direção certa. Um passo por vez, eu confio em vocês. Não é sobre ser perfeita. Porque estamos juntas nessa, vamos. Devagarinho aos pouquinhos. Devagarinho aos pouquinhos, é. Devagarinho aos pouquinhos. Devagarinho aos pouquinhos, é. Obrigada por se voluntariarem hoje. Trabalhar no paraíso dos pandas é o meu sonho. Mas agora vocês já podem ir embora. Porque já tá na hora do Penny o Panda dormir. Sonequinha.